Já de volta aqui na sua telinha com mais programa Bem Assim e dando continuidade à agenda cultural, né? E aí, Brena, a gente já falou as atrações de quinta, de sexta, vamos agora para sábado. Vamos para sábado agora e eu disse no bloco anterior que o Caio Bahia tinha dado um spoiler. Na música dele, um spoiler da principal atração do sábado. Pois é, que a gente volta para o Arraial Central, né, da Prefeitura de Maceió. Inclusive, é o último final de semana, né? Isso. Acabou junho. Na sexta, a gente falou que tinha Marília Mendonça, que tem Marília Mendonça. Isso. Né? E aí, no sábado, quem vai estar se apresentando, a principal atração dessa festa no sábado é o Gustavo Lima. É, isso aqui é sofrência. Carinhoso. Isso aqui é sofrência. Isso é. A gente já não gosta de sofrer, né, Mara? Nós temos aqui, nesta agenda. Olha aí, Jô, um trechinho dessa música. Por favor, suba. Ainda não me chame de bebê, porque era assim que ela me chamava. E o apelido carinhoso é mais difícil de esquecer. Ainda não me chame de meu nego, ainda não me chame de bebê, porque era assim que ela me chamava. E o apelido carinhoso é mais difícil de esquecer. Mas eu preciso que você me passe só mais um favor. Ainda não me chame de meu nego, ainda não me chame de bebê, porque era assim que ela me chamava. E o apelido carinhoso é mais difícil de esquecer. Ainda não me chame de meu nego, ainda não me chame de bebê, porque era assim que ela me chamava. E o apelido carinhoso é mais difícil de esquecer. Não me chame de bebê. Porque depois que você chega nesse nível da intimidade, né? Começam os apelidinhos, aí fica mais complicado. Fica mais complicado. E olhe. Ai, gente, não, quero não. Vamos, vai, Breno. É um vamos lá. Sem volta. Além do Gustavo Lima, o que é que nós teremos no Arraial Central? A gente tem muito forró, muita comida típica lá pro pessoal. E começa a partir das 20 horas. Então, selinho, se organizar, todo mundo vai tomar. Sofrência bem assim. Sofrência bem assim. É gente, isso, gente. Estão dizendo que a gente sofre muito, né, Mari? É, calma, vocês ainda nem acompanharam o resto da agenda. E agora a gente muda um pouquinho de ritmo. Ai, meu Deus. A Mete. Você quer sofrência em rock? Temos tem também. Pois é, a Mete aqui na Jatiuca vai estar fazendo um arraial diferente, que é o arraial rock. E aí, a banda Cifrão vai estar tocando Los Hermanos e Robson Toca, acho que é Toca, Toca. Robson Toca. Toca, vai estar tocando Lulu Santos. A gente ama, a gente pera gosta. Peraí, Lara está chamando. Ah! Ah! Então o nome do cara ela é só assim, Robson. Calma, toca, é do verbo tocar, então é só o Robson. O Robson, minha gente, vai tocar Lulu Santos. E Cifrão vai tocar Los Hermanos. O menino deixa Robson não tem sobrenome. Menino Robson é só menino Robson mesmo, é só o Robson. E a gente separou um trechinho de uma música de Los Hermanos pra vocês ouvirem. Bem sofrência também. E é isso aí, né, minha gente? Então você vê, é rock, não, seja no forró, seja no rock, não importa, tem sofrência. Tem como sofrer, né? Coloca aí Los Hermanos. Ele não sabe ser melhor. Como não entende de ser valente? Ele não sabe ser mais vivo. Ele não sabe não. Essa música, essa é uma música das minhas preferidas dele. É? Nossa, eu tenho outras preferidas. Essa mas, enfim, música. Todas tocam muito no fundo da alma, no coração. A gente chora. Enfim, né, gente? Vamos seguir, vamos seguir. Seguir. Né? Vamos seguir, apesar deixa terminar. Verdade. Vamos pular agora para uma dica bem legal também. Ah, só completando, que a festa começa às 23 horas, 11 horas da noite, lá na Mete. E os ingressos, eles podem ser comprados no Viva Lagoas ou na internet. Muito bem, fica essa dica para vocês. Essa dica para vocês. E no sábado e domingo tem uma oficina de tecido acrobático para iniciantes. É, tem pessoal que gosta, né, de exatamente ficar. Exatamente. Se você acha legal, se menina, você quer aprender. Menina, eu nem tenho labirintite, viu? Mas é só de imaginar. Já sofro.
Pois é, um sofrimento, né? Não, se você treinar, você consegue, tranquilo. Com certeza. E o legal é que é para iniciantes, né? Então, assim, se você vê no circo e tem aquela vontade de fazer aquelas acrobacias no tecido, aí a oportunidade é essa, de fazer esse curso. No sábado e domingo, vocês estão vendo aí esse número na tela para informações, que é o 999-20-0371. E aí liga, se informa que você precisa e vai aprender a fazer acrobacia em tecido. Muito bem, arrasou. O que eu achei mais interessante é que o Breno conseguiu enxergar o contato do cartaz e eu daqui não consigo enxergar. Vida que segue mais uma vez, porque o importante é ter saúde, mesmo que a saúde ela não atinja a sua visão. A gente continua seguindo. Foi quase um teste de exame de vista, seguindo, né? É, eu fiquei impressionada, inclusive senti muitas saudades dessa época. Que eu conseguia ver. Saudades, né? Saudades. E aí, pra encerrar essa agenda de hoje, a gente vai pro cinema. Ah. Um filme também muito esperado pela criançada, mas não só pela criançada. Era isso que eu ia falar, viu? Tem muito adulto que tá aguardando esse filme. Eu mesmo sou. Lara já levantou, eu levantei a mão, o Breno também levantou. Ah. Vamos juntar então aqui uma turma e vamos assistir todos juntos. Pois é. Eu apoio. Max também já levantou. Inclusive, o comentário de Max em relação, né, ao erro do Breno, do Robson Poca. O Max, bem, não precisa ser só inglês, é pra vocês errarem, então, não precisa, bebê. A gente tá aqui é pra isso mesmo. A gente tá aqui é pra isso, pelo menos aprendendo, né? O Robson Poca. Porque eu só achei engraçado, só o Robson. Eu só tô achando engraçado, se o Robson estiver nos assistindo, ou então acompanhar este conteúdo em algum desses dias, né, Robson? Nos desculpe. Desculpa, Robson. E aí, voltando pro cinema. Vai, volta pro cinema. Volta pro cinema. É o filme Os Incríveis, né? Que Os Incríveis 2. Eu fui ao cinema esses dias. E aí eu vi o trailer e fiquei empolgada pra assistir. Eu tô muito empolgada, é sério. É um dos melhores filmes. Pois é, estreia nessa quinta nos cinemas de todo o Brasil. É Pixar? Lara. Não sabemos. Pix. Só tem legumes aqui dentro. Quem fez esse pedido saudável? Fui eu. Ninguém tá querendo tocar no assunto? Qual? O elefante na sala. Que elefante? O emprego novo da mamãe. É hora de corrigir os erros do passado. Me ajudem a trazer os super-heróis de volta. Precisamos que vocês dividam as suas perspectivas com o mundo. E a Mulher Elástica é a melhor opção. Melhor que eu? Eu cuido das crianças, tranquilo. Da Disney e Pixar. É assim que eles querem que faça. Eles querem desse jeito aqui. Desse jeito eu não sei. Quem inventou de mudar? Ah, matemática! Então tá, é pai. Matemática! Alô? Oi, amor. E as crianças? Tá tranquilo. Ah! É a adolescência o que ela tem? E o Zezé? Ele tá excelente. É o quê? Olha o biscoitinho. Vem cá. Ó, o biscoito. Oh, tá. Eu tô bem. Prepare-se. Olha que coisa mais maluca. Pra ajudar minha família, tenho que deixá-la. Pra consertar a lei, tenho que infringi-la. É claro que você pode. E pros nossos filhos terem escolha. Obrigada, rapaz. Eles voltaram. Ainda mais incríveis. Combustão iminente? O que significa? Significa fogo, Roberto. Os Incríveis 2. O hipnotizador interrompe esse programa para um anúncio importante. Põe o traje, o lance pode esquentar. Já achei. 15 minutos. Chega onde em 15 minutos? É melhor você voltar rapidinho. 28 de junho nos cinemas. Muito bom, muito engraçado, né? O legal é que, tipo assim, é bem a rotina de várias pessoas das famílias, né? Muito engraçado, muito bom mesmo, quero muito assistir. E a gente vê esse trailer e fica ansioso, né? Exatamente. E é isso, encerramos as dicas para esse final de semana. Espero que vocês tenham gostado, aproveitem, porque tem muita coisa de graça. Então, né? Muita coisa gratuita, tem aquela desculpa para ficar em casa, né? Quem gosta de sair. Tem muita opção aí para a galera que gosta de algo mais tranquilo, tem o cinema com a super estreia, tá, gente? Um grande beijo, muito obrigada pela sua presença e pela sua companhia aqui com a gente. Voltamos logo mais. A gente se vê por aí, tá? Não fiquem com saudades da gente. Semana que vem eu tô de volta. Beijo, tchau, tchau, gente. Semana que vem. Bom final de semana. Bom final de semana.